Olá pessoal, tudo bem? Nessa videoaula vou ensinar vocês a executar esse lindo tapete em crochê. O material que nós vamos utilizar nessa videoaula é o barroco natural da Círculo Fio 10. Ó, é fio 10. Nós vamos usar dois novelos desse daqui. Aí eu passo para vocês certinho a quantidade que eu gastei. 0020, tá? É o barroco natural da Círculo. Aqui, ó. Para vocês é o fio 10. Esse daqui, pessoal, vocês podem usar agulha 5 e 5,5, porém eu vou usar a 4,5. Eu tô sem a 5 agora no momento. Aqui, ó, pessoal, o tês dele é 1.475 e 700 gramas. Ele contém 700 gramas, é o fio 10 da Círculo. Ele é bem grosso, então, como eu falei para vocês, eu vou usar a soft da Círculo a 4,5. Acho que não vai dar para vocês verem, mas é a 4,5. Também vou usar uma agulha de alfaiataria e uma tesoura para o arremate. Aí também, se você quiser usar o fio 6, fio 8, fica à vontade. Eu vou usar o 10, que eu tenho agora essa quantidade aqui certinha que dá para mim trabalhar esse tapetão. Então, vamos lá. Nós estamos trabalhando com a agulha 4,5. Se você quiser usar 5 ou 5,5, não tem problema, tá? Aqui nós vamos dar uma laçada inicial. Feito a laçada inicial, nós vamos trabalhar uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Vocês vão trabalhar um total de 78 pontos decorrentes. Como o meu já está adiantado, pessoal, eu vou ensinar vocês aqui com a mostrinha aqui no início só. Desta forma. Após vocês ter feito os 78, as 78 correntes, vamos dar uma laçada. Você vai contar uma, duas, três, quatro, cinco. No quinto ponto, vamos trabalhar um ponto alto. E você vai trabalhar um ponto alto para cada ponto de base. Desta forma aqui, ó, por toda a base, um ponto alto. Um ponto alto para cada ponto alto, você vai conter 75 pontos altos. Conta para estar certinho o seu trabalho. Feito isso, vamos fazer 5 correntes. 5 correntes, dá uma laçada, vem nesse primeiro ponto alto aqui, e já vamos trabalhar esse acabamento desse fio aqui, ó. Vamos trabalhar um ponto alto. E vamos trabalhar um ponto alto para cada ponto de base aqui deste lado. E já vai aqui construindo a outra, a segunda carreira do nosso trabalho aqui, ó. Desta forma, um ponto alto para cada ponto de base e já vai fazendo um acabamento aqui, ó, dessa sobra de fio que sobrou. Vamos desta forma até o último ponto de base. Você vai ter a mesma quantidade de 75 pontos altos deste lado aqui. Vamos contar agora uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vem nesse primeiro ponto alto aqui de cima e vamos fazer aqui um ponto alto. Fica desta forma aqui esta carreira. Agora vamos subir um ponto alto nesse primeiro ponto de base aqui, ó. Um ponto alto, que é três correntes, e mais uma corrente para virar, porque ele vai ficar uma corrente separada aqui pelo ponto alto. Então, vamos dar uma laçada, pular o próximo ponto e ir para o próximo ponto alto. Uma corrente, pulo um, no próximo, um ponto alto. Uma corrente de separação, pulo um ponto de base, no próximo ponto, um ponto alto. Uma corrente, pulo um ponto de base, no próximo, um ponto alto. Vamos fazer desta forma aqui.
pulando sempre um ponto alto e fazendo uma corrente de separação. Desta forma aqui, você vai obter o último ponto alto bem aqui em cima. Agora, você vai dar numa laçada, não faz nenhuma corrente de separação agora nesse momento. Você vai dar numa laçada e vai vir dentro desse espaço aqui de 5 correntes e vamos colocar aqui dentro 12 pontos altos. 1, 2, 3, 4. Deixa eu puxar um pouquinho. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. 12 pontos altos que corresponde à parte oval. Esses 12 pontos altos são da parte oval. Desde aqui a para trás é tudo da carreira reta. Agora eu vou laçar, vou vir nesse primeiro ponto alto, que é da parte reta, esse ponto aqui, vou fazer um ponto alto. Uma corrente de separação. Pulo um ponto de base, no próximo faço um ponto alto. Uma corrente de separação, pulo um de base, no próximo um ponto alto. E vou trabalhar desta forma aqui, sempre pulando um e um ponto alto e uma corrente de separação. Até chegarmos lá do outro lado, onde vamos trabalhar a parte oval. Desta forma. Agora, cheguei aqui na parte oval, aqui dentro, vou colocar 12 pontos altos. Vou começar com o primeiro. E aqui nesse primeiro ponto, então, você conta um, dois. Na terceira corrente, você vai fechar com um ponto baixíssimo, certo? Vai ficar assim, cheia de quadradinhos de espaço e a parte oval. Agora, nesse primeiro ponto, que a gente já sobe, então, três correntes equivalente a um ponto alto, uma corrente para virar. E um ponto alto para cada um dos pontos altos, uma corrente de separação, um ponto alto, uma corrente de separação, um ponto alto. Nós vamos trabalhar desta forma aqui até chegar ali na parte oval, onde eu venho mostrando novamente para vocês. Um ponto alto, só continuar. Aí depois que você chegar aqui até o primeiro ponto alto que tá aqui, ó. Tá vendo que tá bem na direção do ponto alto? Esses aqui é da parte oval, os 12 pontos altos. Esses daqui são desta parte reta. Mas aqui ainda você vai fazer uma corrente de separação, porque ele é da parte reta. Para você pegar o primeiro ponto alto aqui da parte oval, ó. Você vai pegar o primeiro ponto alto, vai para o próximo ponto agora, vai fazer outro ponto alto, uma corrente de separação. Percebe-se agora que esses daqui, que são grupinhos de dois, é da parte oval. Só que na parte oval, você não vai pular nenhum ponto de base, sempre vai ser no próximo e no próximo outro ponto alto, ficando assim, ó. Uma corrente de separação no próximo ponto, outro ponto alto. No próximo ponto, outro ponto alto. Uma corrente de separação no próximo ponto. Um ponto alto, no próximo, outro ponto alto. Uma corrente de separação, no próximo ponto, um ponto alto. Aqui no próximo, outro ponto alto. Uma corrente de separação, no próximo, um ponto alto. No próximo, outro ponto alto. Uma corrente de separação sobre o ponto alto, que é da parte reta, um ponto alto apenas. Fica aqui, pessoal, ó. Com um grupinho de um, dois, três, quatro, cinco, seis grupinhos de dois pontos altos, separado entre eles por uma corrente de separação, mas não pula nenhum. Aqui eu vou fazer uma corrente de separação sobre o próximo ponto alto, um ponto alto.
uma corrente, no próximo ponto alto, um ponto alto. Uma corrente de separação no ponto alto, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto. Uma corrente de separação, um ponto alto. Uma corrente, um ponto alto. Uma corrente, um ponto alto. Uma corrente de separação sobre o ponto alto, que ainda é da parte reta, um ponto alto. E uma corrente de separação, para chegar aqui, ó, na parte oval. Uma corrente de separação no próximo ponto, um ponto alto. No próximo, outro ponto alto. Já fiz dois aqui, uma corrente. No próximo, um ponto alto. No próximo, outro ponto alto. Uma corrente, no próximo, um ponto alto. E você vai trabalhando desta forma aqui, ó, fazendo os grupinhos de pontos altos. Vamos trabalhar desta forma aqui, ó. Uma corrente. E eu já venho com a minha amostra agora, pessoal, que já está adiantada nesta mesma posição aqui que nós paramos agora. Paramos, ó, no que estamos fazendo. Já com a minha grandona para mim contar certinho para vocês quantos quadradinhos deu, contar junto com vocês. E na terceira corrente aqui, fecha com um ponto baixíssimo. Fica então os quadradinhos vazados e a parte oval formada. Eu vou contar para vocês a quantidade, porque fica bem difícil para mostrar inteiro quando eu tô montando. Por isso que eu já montei assim com vocês no pequeno, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13. Então, no 13, pessoal, você marca com o marcador aqui, ó, como eu marquei. 13. 1, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Deixa eu puxar meu fio aqui. No 27, você marca aqui, ó. Coloca o marcador. 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. E aqui, ó, 39. Porque aqui ainda onde está um ponto alto e uma corrente de separação. Então, vai ficar com 39 de cada lado os quadradinhos. E aonde eu mandei você marcar, você marca. Se você fez os quadradinhos que é marcado aqui para lá, você marca, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. No número 13, você coloca o marcador. Daqui pra cá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. No número 13, você vai marcar. Vai dar bem na mesma direção aqui deste lado. Você pode contar os quadradinhos que vai dar a mesma quantidade de 13 no número 13. Você marca. E aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Outro número, ó, 13 tá a marcação aqui. Por que que tá a marcação? Onde eu vou fazer aqui os pontos pipoca, certo? Então é aqui que nós vamos fazer os pontos pipoca que nós vamos iniciar agora. Então, agora nós vamos subir na mesma forma que nós trabalhamos esses quadradinhos, nós vamos trabalhar até chegar deste lado aqui, ó. Então, nós vamos trabalhar aqui nesse primeiro um ponto alto, que é três correntes e um para virar. Laço, vou para o próximo ponto e vou trabalhar um ponto alto. E vou trabalhar desta forma até chegar ali na marcação onde nós colocamos a marcação. Então, aqui eu trabalhei a 11 quadradinhos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 quadradinhos de espaço. Agora, aqui, ó, onde tá a minha marcação aqui, ó, vou virar ela, colocar ela do ladinho aqui. Vou fazer uma corrente de separação da mesma forma. E aqui dentro, eu vou colocar quatro pontos altos. Então, eu coloco um, dois, três, e quatro. Quatro pontos altos aqui, ó. Se você quiser tirar a sua marcação, você tira, ó. Certo? Aqui, ó. Quatro pontos altos. Solto essa corrente
Venho aqui, um, dois, três, no quarto. Vou pe pegar a nossa laçada, fazer um baixíssimo e uma corrente. Essa uma corrente já é para nós dar a laçada, fazer um ponto alto no próximo ponto, ó. Certo? Então, vou deixar já a minha marcação aqui, ó, só para vocês verem onde nós trabalhamos aqui, ó. Quando nós finalizarmos, eu já vou tirar. Agora, vou fazer um quadradinho novamente, ó. Uma corrente e um ponto alto. Você vai trabalhar desta forma aqui até chegar lá na marcação aqui, ó, no número 27 novamente. Aqui ficamos então aqui, ó, com 13 quadradinhos como esse, ó. Depois que nós fizemos a primeira pipoca. Aqui faço uma corrente, vou tirar esse daqui para me trabalhar aqui dentro. Depois eu coloco aqui para vocês verem que a marcação estava aqui. Quatro pontos altos aqui dentro. Solto, vou no quarto ponto, pego a laçada e puxo com baixíssimo e faço uma corrente. Laço, vou para o próximo ponto alto que está do lado da pipoca e faço o ponto alto. Vou deixar na marcação. Uma corrente, laço sobre o próximo ponto alto, um ponto alto. E vou trabalhar aqui até chegar ali na parte oval novamente. Ó, trabalhei um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11. Vou trabalhar 12 quadradinhos. Quando você estiver trabalhando do outro lado, no fechar, você vai ver que aqui você também vai ter outro quadradinho aqui, ó. Após um ponto alto, uma corrente. Sobre os dois pontos altos seguintes, nós vamos trabalhar um ponto alto para cada um. Agora, aqui, então, nesse último ponto aqui, depois que é no segundo, temos um ponto alto de aumento. O que era dois na carreira de baixo, agora nessa carreira vai ficar três. Então, uma corrente de separação, vou para o próximo ponto alto, vou trabalhar um para cada ponto. E no segundo aqui, eu coloco mais um. Então, na parte oval, sempre no último, a gente coloca mais um. Repete o processo aqui na parte oval, você vai trabalhando, então, um ponto alto para cada ponto. E no segundo, você vai colocar mais um ponto alto de aumento. E vamos trabalhar desta forma aqui até completar os seis grupinhos aqui. Trabalhei aqui, ó, a parte oval, ó, ficou desta forma. Sempre no último a gente coloca um aumento. O que era dois ficou três. Em cada um aqui tem três pontos altos separados por uma corrente aqui. Agora eu vou fazer aqui, ó. Aqui já tem uma corrente de separação sobre o primeiro ponto alto, um ponto alto, uma corrente e um ponto alto. Agora eu vou trabalhar desta forma até chegar aqui, ó, onde tá a marcação aqui para mim fazer o ponto pipoca. Aqui nós estamos na quarta carreira, ó, tem a primeira de ponto alto, a segunda, a terceira, a quarta carreira. Então aqui, ó, faço uma corrente, já cheguei aqui onde tá a minha marcação. Laço aqui dentro do espaço, trabalho quatro pontos altos. Quatro pontos altos, fecho com um ponto baixíssimo e uma corrente. Sobre o ponto alto seguinte, um ponto alto. Se você quiser tirar a marcação, pessoal, que eu já tenho um adiantado que eu devo deixar as marcações, você já pode tirar se você quiser uma corrente. E vou trabalhar aqui até chegar novamente lá onde tá a minha marcação aqui deste lado aqui. Então, aqui é só as gradinhas, ponto alto sobre ponto alto e uma corrente de separação. Cheguei aqui, ó, na marcação, já tenho uma corrente de separação. Coloco minha agulha aqui dentro e já faço meus quatro pontos altos agora. Aqui você já pode também tirar a marcação. Deixa eu arrumar esse ponto alto, ficou meio frouxo. Ó.
Faço então aqui dentro quatro pontos altos. Ó, pego aqui, faço um ponto baixíssimo e uma corrente. Sobro o ponto alto, uma corrente, ponto alto sobre ponto alto. Agora você vai trabalhar aqui, ó, ponto alto sobre ponto alto, separado por uma corrente, que vai ficar gradinha, e vai fazer os aumentos aqui na parte oval e fechar aqui, ó. Vai fazer uma corrente e fechar aqui com ponto baixíssimo. Agora, pessoal, você vai trabalhar, já trabalhei aqui com ponto baixíssimo, vamos subir aqui, ó. Quatro correntes, que é três para virar, três ponto alto, pelo ponto alto e um para virar. Sobre o ponto alto seguinte, faço um ponto alto e vou trabalhar esses quadradinhos até chegar em um quadradinho antes da minha pipoca. Olha onde tá aqui, já marquei aqui, ó. Aqui vai ficar uma pipoca e deste lado outra pipoquinha. Fiquei agora com 10 quadradinhos aqui, ó. Tá? O 11 vai vir aqui depois, quando eu fechar esse daqui, ele vai ficar com mais um quadradinho aqui, né? Então, pessoal, aqui, aonde que tem do lado da pipoca, tem um ponto alto. Do ladinho aqui é onde eu vou fazer aqui o ponto pipoca. Deixa eu tirar minha marcação novamente, ó. Laço, já fiz uma corrente de separação. Sempre fazendo uma corrente de separação quando for fazer a pipoca também. Passo os quatro pontos altos aqui. Ó, quatro pontos altos. Venho aqui, faço um ponto baixíssimo e uma corrente. A próxima pipoca vai ficar deste lado aqui, ó. Vai ter outra pipoca aqui, é deste lado, tá? Do lado do ponto alto vai ter outra pipoca, se quiser deixar marcado. Sobre o ponto alto seguinte aqui, ó, um ponto alto. Uma corrente de separação apenas. Vou lá sobre o ponto alto, vou pular a pipoca, vou no ponto alto. Um ponto alto e uma corrente. Vou tirar a marcação daqui, ó. E já vou deixar do lado, ó. Certo? Que é onde vai vir a próxima pipoca da próxima carreira. E vou vir aqui, ó, pessoal, e vou colocar então quatro pontos altos aqui para formar a pipoca. Quatro pontos altos. Fecho com baixíssimo. Uma corrente sobre o próximo ponto alto do lado da pipoca. Um ponto alto, uma corrente. Vou sobre o ponto alto e vou fazer um ponto alto. Aqui já vou mudar para cima aqui, ó. Que vai ser onde vai ser a pipoca, do lado da pipoca, ou seja, do lado do ponto alto. Vou fazer dessa forma até chegar um ponto alto, um quadradinho antes lá da pipoca. Vou trabalhar dessa forma. Fiquei com 10 quadradinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aliás, aqui onde tá a marcação também conta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 quadradinhos. Que eu conto também. Eu já estava pulando ele. Uma corrente, e aqui, ó, onde tá essa marcação aqui, ó. Eu vou colocar aqui dentro quatro pontos altos. Quatro pontos altos. E vou fechar a pipoquinha aqui. Uma corrente, vou sobre o ponto alto, vou fazer um ponto alto. Uma corrente sobre o ponto alto, pula a pipoca, faço um ponto alto. Já vou deixar a marcação aqui, ó, no quadradinho do lado do ponto alto da pipoca, do lado, outro, porque depois na próxima carreira vai ser aí a pipoquinha. Uma corrente, vem aqui, ó, deixa eu tirar a marcação. E aqui vou colocar quatro pontos altos. Quatro pontos altos e fecho a pipoca. Uma corrente sobre o ponto alto, faço um ponto alto. Uma corrente de separação sobre o ponto alto, um ponto alto. Uma corrente e um ponto alto. Já vou deixar minha marcação aqui, ó.
Na próxima carreira, a pipoquinha vai ser aqui. Quem já sabe, já pode ir adiantando se quiser. E vou trabalhar desta forma aqui até chegar na parte oval, onde eu vou fazer novamente os aumentos. Bom, já cheguei aqui, ó, na parte oval, ó. Fiz uma corrente nesse último ponto alto e já vou direto para a parte oval aqui, ó. Onde trabalharemos um ponto alto para cada ponto de base e sempre no último. Como aqui é o último, ó, o terceiro, então no terceiro já vou fazer mais um, ó. Certo? Que eu aumento uma corrente e vamos trabalhar a parte oval desta forma aqui. Ponto alto sobre ponto alto. No último ponto, sempre um aumento e uma corrente de separação. Vamos dar a volta toda aqui e vim trabalhando aqui os quadradinhos também, até chegar aqui onde nós vamos fazer o aumento da pipoca. Então, chegando aqui, ó, tem o ponto, tem a pipoca, o ponto alto e aqui nós vamos fazer um ponto pipoca. Então, já fiz uma corrente, vou fazer quatro pontos altos, o mesmo ponto de base, quatro pontos altos. Venho aqui, fecho com um baixíssimo, uma corrente para virar sobre o ponto alto do lado, faço um ponto alto. Uma corrente sobre o ponto alto, pulando a pipoca, um ponto alto. Uma corrente, no espacinho aqui, faço quatro pontos altos. Venho aqui, fecho com um ponto baixíssimo e uma corrente. Venho sobre o ponto alto, vou trabalhar um ponto alto. Uma corrente sobre o ponto alto, um ponto alto. Uma corrente sobre o ponto alto, um ponto alto. Uma corrente sobre o ponto alto, um ponto alto. Uma corrente e ponto alto sobre o ponto alto. Vamos fazer dessa forma aqui. E aqui você vai continuar a pipoca. Cheguei aqui, ó, nesse espaço aqui, ó, do lado do ponto alto que tem a pipoca. Passo então aqui quatro pontos altos. Aqui tá sempre separado por uma corrente, da mesma forma que nós trabalharemos aqui. Trabalhamos, né? Não trabalharemos, trabalhamos do lado. Aqui um baixíssimo. Uma corrente sobre o ponto alto seguinte, um ponto alto. Uma corrente sobre o ponto alto seguinte, um ponto alto. Uma corrente e aqui dentro do ladinho do ponto alto, vamos fazer a pipoquinha. Quatro pontos alto. Fecho com um baixíssimo. Faço um ponto baixo, um ponto alto sobre o ponto alto. Uma corrente, ponto alto sobre ponto alto. Vamos trabalhar desta forma aqui agora, ponto alto sobre ponto alto, uma corrente de separação e depois trabalhar os aumentos aqui da parte oval. Fecha com um ponto baixíssimo aqui e nós vamos trabalhar mais uma carreira de aumento aqui na pipoca. Fiz os aumentos aqui na parte oval, depois que nós terminamos aqui a pipoquinha, continuei os pontos altos separados por uma corrente e trabalhei a parte oval. Finalizei ela, fiz aqui, ó, um ponto baixíssimo, subi as três correntes para dar altura de um ponto alto, uma corrente para virar e continuei fazendo aqui os pontos altos sobre ponto alto até chegar aqui onde está o aumento, que é do lado da pipoquinha, ou seja, do lado do ponto alto, do lado da pipoca. Que ficou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 agora, 9 quadradinhos. E vamos fazer o aumento aqui, ó. Vou tirar aqui novamente, ó. Já vou deixar aqui nesse. E vou fazer aqui a pipoquinha, ó. Vou trabalhar quatro pontos altos nesse espaço. E vou fazer a pipoca. Uma corrente, ponto alto sobre ponto alto. Uma corrente. Agora, ponto alto sobre ponto alto. Uma corrente de separação novamente, ó. Ponto alto sobre ponto alto.
uma corrente, ponto alto sobre ponto alto e uma corrente de separação. Ficando aqui no meio com, agora aqui nesse espaço que ficamos com três espacinhos aqui. Aqui nesse daqui, ó, já vou trabalhar o aumento da pipoca na lateral da pipoquinha com o ponto alto, fica então quatro pontos altos. Fecho aqui a pipoca, uma corrente, vou para o próximo ponto que é do lado, um ponto alto, uma corrente, ponto alto sobre ponto alto, uma corrente, até chegar lá do outro lado, onde eu vou trabalhar novamente a pipoca. Aqui vai ficar outra pipoca depois, quando eu estiver trabalhando na outra carreira, que é sempre no quadradinho ao lado do ponto alto, ó, ao lado do ponto alto da pipoca, como aqui também. Aqui vou fazer então uma corrente e vou trabalhar ponto alto sobre ponto alto até chegar lá do outro lado, onde eu vou fazer a pipoca novamente. Cheguei aqui, ó, na marcação onde tá a pipoca, que eu vou fazer novamente, ó. Então, venho aqui e faço quatro pontos altos aqui. Um, dois, três, quatro pontos altos. Deixa eu puxar certinho aqui, ó. Quatro pontos altos. Fecho com baixíssimo uma corrente. Faço ponto alto sobre ponto alto. Uma corrente, ponto alto sobre ponto alto. Uma corrente, ponto alto sobre ponto alto. Uma corrente, ponto alto sobre ponto alto. Agora, essa marcação vai vir aqui. Eu vou deixar aqui que é onde vai vir a marcação, que é onde tá o próximo carreiro. Uma corrente. E aqui, ó, onde tá essa marcação, vai ser onde eu vou fazer os quatro pontos altos para formar a pipoquinha. Faço a pipoca aqui, ó. Desta forma aqui, deixa eu puxar aqui. E faço ponto alto sobre ponto alto, ó. Uma corrente, ponto alto sobre ponto alto. Uma corrente, ponto alto sobre ponto alto. Aqui vai vir a minha marcação agora. Quando eu estiver trabalhando as próximas carreiras, que é a da quarta, do. Aqui da pipoquinha, minhas marcação vai tudo ficar aqui embaixo, pessoal, que é onde eu iniciei aqui as pipoca, tá? Vou deixar todas aqui embaixo porque não vai ter necessidade, né? Só se eu precisar colocar aí as marcações, certo? Aqui eu já vou tirar aqui, ó, porque não tem necessidade mais de ficar aqui. Eu vou deixar minhas marcações aonde eu iniciei aqui para ficar mais fácil para as pessoas visualizarem aí. Porque não tem necessidade agora. Vou tirar aqui agora. Marcação, vou deixar só dessa forma. Agora eu vou trabalhar quadradinhos sobre quadradinhos aqui, que é ponto alto sobre ponto alto e uma corrente de separação. E vou trabalhar os aumentos da parte oval. Trabalhei os quadradinhos e trabalhei ponto alto sobre ponto alto na parte oval. Sempre no último você vai precisar colocar mais um ponto alto, que é o ponto alto de aumento. Uma corrente, vamos trabalhar um ponto alto para cada ponto alto seguinte. No último aqui trabalho mais um ponto alto, uma corrente e aqui ó, outro ponto alto, sobre o ponto alto, outro ponto alto e vamos trabalhar a parte oval dessa forma, sempre com aumento no último, uma corrente de separação aqui entre um bloquinho e outro dos grupinhos. Aqui você vai trabalhar os pontos altos sobre ponto alto, uma corrente de separação, e eu venho aqui fazendo junto com vocês o ponto pipoca. Cheguei aqui, ó, pessoal, onde eu vou fazer a pipoca, ó, certinho, onde eu vou iniciar a minha pipoquinha. Faço então aqui quatro pontos altos. E forma a pipoca. Um ponto de separação e venho aqui sobre o próximo ponto alto, eu trabalho um ponto alto. Uma corrente sobre o ponto alto seguinte, um ponto alto. Uma corrente, um ponto alto sobre o próximo ponto. Uma corrente sobre o próximo ponto alto, um ponto alto e uma corrente.
Ficando então, ó, com três espacinhos aqui, ó. Agora, nesse espaço aqui, ó, é onde você vai colocar a pipoca novamente. Fazer os aumentos aqui. Faço quatro pontos altos. E fecho aqui a pipoquinha. Uma corrente. Sobre o ponto alto seguinte, então, um ponto alto. Uma corrente, ponto alto sobre ponto alto, até chegar lá do outro lado, onde eu vou trabalhar novamente o ponto pipoca. Fica desta forma aqui, essa parte aqui, ó. Ficamos com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove espacinhos. Vamos vir aqui, ó, nesse próximo espaço e vamos trabalhar, então, aqui, quatro pontos altos, para formarmos a nossa pipoca. Quatro pontos altos. Fecha com baixíssimo uma corrente. Sobre o ponto alto, um ponto alto. Uma corrente. Sobre o próximo ponto alto, um ponto alto. Uma corrente. Sobre o próximo ponto alto, um ponto alto. Uma corrente. No próximo ponto alto, outro ponto alto. E uma corrente aqui. Deixa eu desembramar aqui, que embramou meu fio. Aqui dou uma laçada nesse espaço seguinte, então vou fazer quatro pontos altos. E vou formar aqui a minha pipoquinha. Uma corrente, então ficou, e um ponto alto. Uma corrente e um ponto alto. Bom, pessoal. Ó, fica desta forma aqui, ó. Fica tranquilo, que ele vai ficar bem bacana, que ele vai fechando nas próximas carreiras, novamente vai fechando a pipoca quando terminar. Aqui, né, vai abrindo quatro, cinco pontos altos, seis, que é de pipoquinha, seis pipoquinhas. Então, nós vamos fazer dessa forma. Aqui eu vou continuar fazendo aqui, vou fazer os aumentos da parte oval também, e já vou fechar com ponto baixíssimo aqui e vim para a próxima carreira. Essa carreira que finalizamos é uma, duas, três, quatro, cinco, seis. E agora eu venho com a sétima carreira junto com vocês, pessoal. Vamos trabalhar aqui, ó, um ponto alto e uma corrente para virar. Vou fazer um ponto alto sobre cada ponto alto e uma corrente de separação. Nós vamos trabalhar, pessoal, desta mesma forma até chegar próximo a esse quadradinho. Fiquei com um total de nove pontos altos, separado por uma corrente, ponto alto sobre ponto alto. Agora, aqui faço uma corrente de separação. E aqui dentro desse próximo quadradinho aqui, vamos fazer novamente quatro pontos altos. Dentro do espaço, quatro pontos altos, solta o fio, vem aqui, ó, um, dois, três, no quarto, e pego a laçadinha e faço um baixíssimo e uma correntinha. Fiz a pipoquinha, agora no próximo ponto alto, trabalho um ponto alto, uma corrente de separação, laço, venho aqui, ó. Nesse próximo ponto alto, pula a pipoca. No próximo ponto alto, um ponto alto. Uma corrente sobre o próximo ponto alto, um ponto alto. Uma corrente, ponto alto sobre ponto alto. Uma corrente, ponto alto sobre ponto alto. Uma corrente sobre o ponto alto seguinte, outro ponto alto. Uma corrente de separação. Agora, aqui vou fazer mais uma pipoquinha deste lado. Então, venho aqui e trabalho o ponto pipoca. Fazendo quatro pontos altos. Puxa aqui, conto um, dois, três. No quarto ponto, outro ponto baixíssimo, formando a pipoca e uma corrente. Venho aqui do ladinho, sobre o ponto alto, trabalho um ponto alto. Uma corrente, ponto alto, sobre ponto alto. Novamente, eu vou fazer
até chegar próximo aqui a esse quadradinho aqui para fazer a outra pipoquinha. Fiquei aqui com um ponto alto aqui do lado da pipoca, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto e o sétimo ponto alto. Olha. Passo aqui uma corrente de separação dentro do espaço, faço quatro pontos altos novamente, vou fazer o ponto pipoca. Fiz aqui os quatro pontos altos e eu já vou puxar aqui, ó, com um ponto baixíssimo e uma corrente para virar sobre o próximo ponto alto, já trabalho um ponto alto. Uma corrente sobre o próximo ponto alto, um ponto alto. Uma corrente sobre o próximo ponto alto, outro ponto alto. Uma corrente e sobre ponto alto faço um ponto alto. Desta forma aqui, até chegar do ladinho aqui, ó, dessa próxima pipoca aqui, ó. Aonde agora nós vamos trabalhar o ponto pipoca, olha. Ficamos aqui com um, dois, três, quatro, cinco espacinhos, seis com aqui da lateral. Nós ficamos com três, seis pontos altos, certo? Igual aqui, ó, ficando com um, dois, três, quatro, cinco e seis. Da mesma forma, faço uma corrente do lado, faço quatro pontos altos para me fazer a minha pipoca. Faço o ponto pipoca. Uma corrente no espaço do ponto alto seguinte, trabalho um ponto alto, uma corrente de separação e ponto alto sobre ponto alto. Desta forma aqui até chegar aqui na parte oval. Cheguei aqui do lado aqui na parte oval, então ficamos aqui com essa parte reta, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove pontos altos aqui, ó. Agora vamos trabalhar esses pontos altos aqui. Um ponto alto para cada ponto de base aqui na parte oval. E sempre no último, como eu já falei para vocês, vocês colocam mais um ponto alto. Uma corrente de separação na parte oval. E ponto alto sobre ponto alto, e no último ponto, você vai aumentar mais um ponto sobre o último ponto alto. Aqui nós temos no total cinco pontos altos. Agora ele vai se tornar seis pontos altos. Uma corrente de separação, vou para o próximo ponto e trabalho um ponto alto para cada ponto, e sempre no último, mais um. Então, nós vamos trabalhar a parte oval. E você vai trabalhar essa lateral aqui até chegar nesse daqui, que nós vamos começar novamente, igual nós fizemos do outro lado da pipoquinha. Cheguei aqui, ó, fiz então aqui um espaço, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove espacinhos, certo? Agora aqui nós vamos fazer a pipoca novamente. Já fiz uma corrente e faço aqui, ó, quatro pontos altos. E faço a pipoca novamente aqui. Puxo aqui, passo minha agulha aqui e faço um baixíssimo. Uma corrente, volto aqui, ó, nesse primeiro ponto alto, venho aqui, faço um ponto alto. Uma corrente, no próximo ponto alto, outro ponto alto. Uma corrente, sobre o próximo ponto alto, um ponto alto. Uma corrente no próximo ponto alto, outro ponto alto. E assim eu vou trabalhando, ó. Uma corrente lá no espacinho seguinte, outro ponto alto. Olha como ficou aqui, ó. Então, nesse próximo espaço, eu já faço novamente o ponto pipoca. Faço uma corrente e o pipoquinho aqui do lado. Fico, tem quatro pontos aqui, ó. No que eu trabalhei os quatro pontos, eu faço um baixíssimo e uma corrente. Não trabalho sobre esse ponto alto ainda. Ponto alto sobre o próximo ponto alto.
uma corrente sobre o próximo ponto alto, um ponto alto. E vamos trabalhar desta forma aqui, até chegar ali do outro lado da pipoquinha. Olha como está ficando. Aqui, ó, pessoal. Então, cheguei aqui antes da pipoca, fiz uma corrente e já venho aqui fazendo então os quatro pontos altos. Uma, duas, três e quatro. Quatro pontos altos, puxo aqui, venho sobre o quarto ponto alto e faço um baixíssimo. Uma corrente sobre o próximo ponto alto, vou trabalhar um ponto alto. Uma corrente sobre o próximo ponto alto, um ponto alto. Uma corrente sobre o próximo ponto alto, outro ponto alto. E vou trabalhando desta forma aqui, ó. Uma corrente, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto. Agora faço uma corrente e aqui no espaço faço o ponto pipoca. Quatro pontos altos. Um do ladinho do outro, senão vai ficar feio, ó. E faço aqui, ó, com um ponto baixíssimo, lançando todo o fio aqui. Uma corrente aqui no espacinho do ponto alto, um ponto alto. E agora vou fazendo uma corrente e ali vou terminar a parte oval sozinha, porque eu já fiz junto com vocês a outra parte. Explicando, fica mais fácil para vocês. Agora é só vocês dar a volta aqui, então sempre no último ponto alto, vocês vão fazer os aumentos aqui, ó, até chegar deste lado. Já trabalhei a minha parte oval aqui, ó, pessoal, e já fechei com um ponto baixíssimo e comecei aqui essas carreiras aqui novamente. Então, ficamos com um ponto alto, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Agora, nesse próximo espaço aqui, é onde nós vamos trabalhar novamente o ponto pipoca. Então, vamos fazer aqui uma corrente e vamos trabalhar quatro pontos altos aqui dentro desse espaço. Quatro pontos altos e fechar a nossa pipoca com um ponto baixíssimo. Desta forma, uma corrente, venho sobre o próximo ponto alto e vou trabalhar um ponto alto. Uma corrente, no próximo ponto alto, vou trabalhar outro ponto alto. Uma corrente sobre o próximo ponto alto, um ponto alto. Uma corrente sobre o próximo ponto alto, um ponto alto. E vamos continuar trabalhando desta forma aqui, ó, até nós chegarmos novamente do outro lado do cantinho, da onde já tá o ponto pipoca. Para trabalharmos novamente aqui, ó, o próximo ponto agora é o ponto pipoca. Então, ficamos aqui com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete espacinho aqui, ó. Que tá aparecendo aqui fora, esse daqui que tá do ladinho aqui, que nós não contamos, só os espacinhos aqui, sete espacinhos. Uma corrente no espaço seguinte, então, faço quatro pontos altos. E faço aqui um ponto baixíssimo, formando a pipoca. Uma corrente sobre o ponto alto, um ponto alto. Uma corrente sobre o ponto alto, um ponto alto. Vamos trabalhar desta forma aqui, ó, até chegarmos aqui onde vamos fazer outra pipoquinha. Ó, cheguei aqui, ó, e aqui então nós fazemos um ponto baixíssimo para fechar essa pipoquinha, ó. Desta forma, faço uma corrente. Novamente aqui, ó, venho sobre o ponto alto seguinte e faço um ponto alto. E agora vou trabalhar um ponto alto e uma corrente de separação, ponto alto sobre os pontos altos. Cheguei aqui, ó, onde vou trabalhar então o ponto pipoca aqui do ladinho.
Então, faço uma corrente, venho dentro desse espaço de uma corrente e faço quatro pontos altos. Puxo aqui, faço um ponto baixíssimo na quarta corrente e uma correntinha para virar. Já no ponto alto, laço e faço um ponto alto, uma corrente de separação sobre o ponto alto, um ponto alto. Uma corrente e ponto alto sobre ponto alto. Agora, pessoal, vocês vão terminar aqui fazendo essa carreira aqui, ó, na parte ponto alto sobre ponto alto, uma corrente de separação, ponto alto sobre ponto alto, sempre no último um a mais, aqui nesses motivos aqui que são seis. Vai trabalhar os espacinhos aqui e vai fazer a parte da pipoquinha aqui, ó. Certo? Como nós fizemos o outro lado. Vão trabalhar as pipocas, vão trabalhar aqui todos os pontos altos e o ponto alto. Não esqueça de fazer a pipoquinha aqui. Trabalhar a parte oval, finalizando com um ponto baixíssimo. Vai trabalhar os pontos altos sobre ponto alto separado por uma corrente. E eu espero vocês aqui na pipoquinha novamente. E é nesse motivo aqui, ó, pessoal, nós já estamos aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco pipoca. Nesse próximo motivo aqui, que é a sexta, vai mudar aqui no centro aqui. Então, agora nós vamos trabalhar aqui, já trabalhei uma corrente de separação. No espaço seguinte, que é aqui, vamos trabalhar quatro pontos altos. Fazer o ponto pipoca, deixa eu tirar esse fiozinho aqui vermelho, ó. Termina a pipoquinha com baixíssimo, uma corrente, ponto alto sobre ponto alto. Vamos trabalhar aqui ponto alto sobre ponto alto. Ponto alto sobre ponto alto, uma corrente, ponto alto sobre ponto alto, uma corrente. Olha aqui, ó, pessoal, nós vamos chegar aqui, ó, temos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete nessa de baixo aqui. Então, nós vamos deixar três de cada lado desse daqui de baixo que vamos trabalhar, ó. Vamos trabalhar esses três aqui de baixo, ó. Estamos trabalhando em cima dele, como vocês podem ver. E aqui, vamos deixar três desse lado também. Nesse domínio aqui, nós vamos trabalhar um ponto pipoca. Então, faço uma corrente e faço ponto pipoca aqui, ó. É bem no meio dos pontos aqui, para você ver certinho. Eu já mostro novamente, ó. Vou fechar o ponto pipoca. Uma corrente de separação e sobre o ponto alto, um ponto alto. Uma corrente, ponto alto sobre ponto alto, uma corrente, eu já mostro, pessoal, vou esperar fazer outra pipoquinha para que vocês consigam visualizar melhor. Ponto alto, uma corrente, ponto alto, agora uma corrente, quatro pontos altos, sempre do lado da pipoca tem outra pipoca. Nós estamos na carreira da sexta pipoca. Aqui, ó, faço um ponto baixíssimo, um ponto alto sobre o ponto alto, uma corrente e um ponto alto sobre o ponto alto. Agora, eu vou abrir para vocês visualizarem melhor. Olha aqui. Então, de cada lado, ficou quatro quadradinhos, olha para vocês verem. Porque eu trabalhei certinho, deixando três aqui embaixo de cada lado, e no centro dele, trabalhei o ponto pipoca aqui, ó, na carreira de cima, ó. Ele dá bem na direção do primeiro ponto pipoca aqui de baixo, ó. Bem na direção para que ele fique bem centralizado, porque agora nós vamos começar a fechar o coração. Só que nós vamos repetir por toda a volta a pipoca ainda dessa mesma forma. Aqui, ó, uma corrente de separação. Ponto alto sobre o seguinte. Uma corrente, faço aqui novamente quatro pontos altos para trabalhar a pipoca. Fecho com baixíssimo uma corrente,
Não esqueça que sempre o ponto alto tá bem do lado da pipoquinha. E vou trabalhar desta forma aqui, ó. Então, aqui tá chegando dois quadrados, terceiro quadrado e o quarto quadradinho de espaço. Uma corrente. Aí, como eu falei pra vocês, temos a três aqui embaixo, vai dar certinho bem no centro. Aqui vamos trabalhar outra pipoquinha, ó. Quatro pontos altos. Uma corrente de separação, ponto alto no ponto seguinte. Uma corrente, ponto alto no ponto alto seguinte. Uma corrente, no próximo, um ponto alto. Uma corrente, um ponto alto. Uma corrente, um ponto alto no próximo ponto alto. Deixa eu arrumar aqui, ó. Uma corrente do lado da pipoca, outra pipoquinha. Agora, pessoal, vocês vão trabalhar toda a volta aqui, que eu venho para a próxima carreira, porque agora já ficou bem mais fácil para vocês entenderem. Senão alonga muito o vídeo e tem pessoas que reclamam aí, que não gosta, que eu falei demais, que o vídeo ficou muito extenso. Certo? Ó, vocês vão continuar agora fazendo aqui ponto alto sobre ponto alto, uma corrente de separação, trabalhando a parte oval. Depois vocês vão trabalhar ponto alto sobre ponto alto, uma corrente de separação no espacinho aqui, outra pipoca. Trabalha ponto alto sobre ponto alto, a pipoquinha novamente, vocês vão fazer aqui. Como eu já falei pra vocês, vai ficar certinho aqui, ó. As pipoquinhas vai dar certinho, ó. No centro do ponto, vai ficar aqui, ó, um espacinho de um, dois, três. E no meio aqui, a pipoquinha vai ficar bem aqui em cima. Vai trabalhar ponto alto sobre ponto alto. Aqui vai outra pipoca. Ponto alto separado por uma corrente. Aqui outra pipoquinha. Aqui novamente, ó. Temos aqui um, dois, três. Um, dois, três. Pipoquinha fica no meio. Aqui você vai continuar essa carreira aqui. Dar a volta toda aqui e finalizar com um ponto baixíssimo aqui. Que eu venho na próxima carreira. Para que o nosso vídeo não fique muito extenso, porque eu gravo também pelo celular, pessoal. Agora aqui, pessoal, vai ficar com um quadradinho. Dois. Três. Quatro, cinco, seis e sete quadradinhos. Aqui nós vamos trabalhar novamente os quadradinhos aqui. Só que aqui eu tô mostrando para vocês a quantidade de quadradinhos que eu fiz aqui, porque eu não vou trabalhar esse daqui. Então, eu fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Agora vou oito, nove, dez. E nesse daqui que eu vou fazer a pipoquinha, certo? Eu vou fazer uma pipoquinha deste lado aqui. E deste lado aqui também, para fazer as diminuições aqui do ponto, e nós vamos fechar. Só que para mim trabalhar essa parte aqui, eu vou trabalhar as diminuições da pipoca da lateral. Então, aqui nós vamos fazer outra pipoquinha, nós não vamos continuar quadradinhos aqui, certo? Então, como eu já fiz essa pipoca aqui, eu vou fechando ela, vai entrar para dentro. Então, para entrar, vai vir outra pipoquinha deste lado aqui. Então, aqui vai ficar essa quantidade aqui de sete quadradinhos, como esse daqui de espacinhos. Vamos lá fazer então aqui uma corrente e o quadradinho dentro desse espaço aqui, ó. Deixa eu puxar aqui. Quatro pontos altos. Feitos quatro pontos altos, vamos puxar aqui, ó, e fechar com um ponto baixíssimo. Eu fazendo é mais fácil de vocês entenderem. Uma corrente e um ponto alto aqui, ó, sobre o ponto alto, ó. Uma corrente, ponto alto sobre ponto alto.
uma corrente, ponto alto sobre ponto alto. Uma corrente, olha aqui para vocês verem. Esse aqui eu preciso fechar agora a parte aqui que é do ponto pipoca. Ele vai entrar para dentro, certo? Do ponto. Então aqui ficou os 7 quadradinhos, depois o ponto pipoca. Aqui ficou então esses dois quadradinhos aqui, ó. E vamos trabalhar nesse espaço aqui para diminuir, para fechar o coraçãozinho, para ficar mais bonitinho aqui. Então faço 4 pontos altos aqui. E fecho com um ponto baixíssimo, uma corrente, venho sobre o ponto alto, trabalho um ponto alto. Uma corrente sobre o ponto alto, um ponto alto. Uma corrente no espacinho aqui do lado, outra pipoquinha. Então, faço os 4 pontos altos. E faço um baixíssimo, uma corrente, ponto alto sobre ponto alto. Uma corrente, ponto alto sobre ponto alto. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Olha para vocês verem. Agora vocês começam a compreender aqui o que eu tô falando. Fica mais fácil. Agora aqui, ó, vou fazer uma corrente, ponto alto sobre o ponto alto seguinte, uma corrente, nesse espaço aqui faço a pipoquinha. Então faço 4 pontos altos e formo o ponto picô, pipoca aqui, ó. Picô não, pipoca. E ponto alto sobre o ponto alto. Uma corrente, ponto alto sobre o próximo ponto alto, uma corrente. Ponto alto sobre o ponto alto. Olha para vocês verem agora, ó. Fica desta forma aqui, ó. Nosso coração. Aqui, ó. No espaço aqui, vamos fazer aqui, ó. Uma corrente no próximo ponto alto, um ponto alto. Uma corrente no próximo ponto alto, um ponto alto. Deixa eu puxar aqui, fica mais justinho. Uma corrente sobre o espaço seguinte, 4 pontos altos e vou formar aqui o ponto pipoca. Pipoca, uma corrente, ponto alto sobre o ponto alto. Uma corrente, pipoca, ponto alto sobre ponto alto. Uma corrente, ponto alto sobre o próximo ponto alto, uma corrente sobre esse espaço aqui seguinte, antes de chegar na pipoca, ó, antes tem o ponto alto e o espacinho. Aqui, outra pipoquinha. Que chuvinha gostosa. Deixa eu chover aqui na cidade de Tatuí. Ó. Uma corrente, faço aqui o ponto alto sobre o ponto alto. Uma corrente, ponto alto sobre o ponto alto. Uma corrente, ponto alto sobre ponto alto. Olha como está ficando. Aqui, uma corrente sobre o ponto alto seguinte, um ponto alto. Uma corrente, ponto, aqui não, que vai ser outra pipoquinha, pessoal, perdão. Então, vou voltar aqui, ó. Aqui faço uma corrente e no espacinho do lado, outra pipoca. Isso que tem que prestar bem atenção mesmo, ó. Pipoca aqui. Uma corrente, ponto alto sobre o ponto alto. Uma corrente, ponto alto sobre o ponto alto. Uma corrente, ponto alto sobre ponto alto. Uma corrente aqui, ó, ponto alto sobre ponto aqui, 4 pontos altos. Fazendo aqui o ponto pipoca no espaço, ó. Fecho com baixíssimo, uma corrente, aqui prendo no próximo ponto alto. Uma corrente lá no ponto alto seguinte, outro ponto alto. Olha para vocês verem.
Tem que prestar bem atenção para não se perder, ó. Fica bem bacana esse trabalho. Então, pessoal, vou terminar aqui o meu, uma corrente, ponto alto sobre o ponto alto, uma corrente. E vou fazer aqui os pontos altos sobre ponto alto. Vou terminar a parte oval aqui desta carreira. Não vamos alongar muito o vídeo. Vamos trabalhar tanto essa parte aqui quanto a parte oval. Vamos fazer aqui o mesmo procedimento que nós fizemos. Se qualquer coisa, é só voltar o vídeo onde eu inicio aquela essa próxima carreira aqui, ó. E continuar fazendo aqui as diminuições aqui. Do coração aqui que eu venho junto com vocês aqui para não ficar tão difícil para vocês. Já dei a volta toda aqui na parte oval, pessoal, também, e venho aqui para nós fazermos a diminuição aqui do coração. Ó, aqui tem o primeiro ponto pipoca, então aqui no segundo espaço agora é onde eu vou fazer a próxima pipoquinha. Então trabalho os quatro pontos altos. Faço um ponto baixíssimo, uma corrente no próximo ponto alto que está do lado da pipoca. Trabalho um ponto alto, agora uma corrente de separação e um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, uma corrente no espaço seguinte aqui do lado da pipoca. Faço outra pipoca. Faço quatro pontos altos. No quarto ponto, faço um baixíssimo. Aqui uma corrente no próximo ponto alto, um ponto alto. Uma corrente no próximo ponto alto, um ponto alto. Uma corrente do lado aqui da pipoca. Outra diminuição aqui dessa pipoca. Vamos colocar mais uma pipoquinha ao lado dela. Fechar com um ponto baixíssimo, uma corrente no próximo ponto alto, um ponto alto. Uma corrente no próximo ponto alto, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto. Uma corrente no espaço seguinte, quatro pontos altos. Fecho com um ponto baixíssimo, uma corrente, um ponto alto. Uma corrente, um ponto alto sobre o próximo ponto alto. E vai ficando desta forma aqui. Agora é só você repetir aqui do outro lado. Certo? Então vamos trabalhar. Vou fazer mais essa com vocês aqui, para que não fique aí confuso para quem tá fazendo e é novo aí no crochê, ó. Aqui, então, vou fazer. Aqui eu fiquei com quantos quadradinhos, ó? Depois da pipoca que eu tô falando aqui, certo? Que nós fechamos. Um, dois, três, quatro, cinco. Então, aqui eu vou trabalhar outra pipoca. Fechando ela com baixíssimo. Uma corrente no próximo ponto alto, um ponto alto. Uma corrente sobre o próximo ponto alto, um ponto alto. Um ponto alto para o próximo ponto alto com uma corrente de separação. Agora aqui novamente, outro ponto pipoca. Uma corrente, pipoca aqui dentro do espaço e sobre ponto alto, a gente trabalha sempre o ponto alto. Uma corrente no próximo ponto alto, um ponto alto. Uma corrente, pipoquinha do lado. Desta forma, uma corrente, ponto alto sobre o próximo ponto alto. Deixa eu arrumar aqui. Uma corrente, ponto alto sobre o ponto alto.
uma corrente, ponto alto sobre ponto alto. Uma corrente, aqui nesse espaço, novamente, ponto pipoca. Uma corrente, fecho aqui no ponto alto, um alto. Uma corrente, sobre o ponto alto seguinte, um ponto alto. E dessa forma aqui, olha, pessoal, vai formando novamente, fechando aqui o ponto pipoca, ó. A pipoquinha aqui, formando o coração, fechando o coração, não o ponto pipoca. Fica bem bacana. Agora eu vou dar a volta toda aqui, ponto alto, sub ponto alto. Vou trabalhar a parte oval, ó. E vou trabalhar aqui, fechando com ponto baixíssimo, trabalhando os pontos altos. E venho aqui com vocês para fazer as diminuições novamente, porque fica muito grande, fica difícil agora já para mostrar para vocês. Já trabalhei aqui, ó, os pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove pontos altos, separado por uma corrente. Aqui já fiz uma corrente. E vou trabalhar já dentro do próximo espaço, quatro pontos altos. Aqui fecho com um ponto baixíssimo. Uma corrente e no próximo ponto alto, um ponto alto. Uma corrente. No espaço seguinte, faço mais quatro pontos altos. Vamos ficar com duas pipoquinhas, uma do lado da outra. Uma corrente. No ponto alto, um ponto alto. Uma corrente sobre o próximo ponto alto, um ponto alto, uma corrente e no espaço aqui nós vamos trabalhar outro ponto alto. Trabalhei um ponto alto, uma corrente, outro ponto alto no próximo ponto alto. Uma corrente do lado, no espacinho desses dois que vamos trabalhar quatro pontos altos nesse primeiro. E vamos trabalhar uma corrente de separação, um ponto alto no ponto alto. Uma corrente no espaço, quatro pontos altos. Aqui, ó. Fecho com um ponto baixíssimo. Uma corrente, ponto alto sobre o ponto alto. Uma corrente e agora vou trabalhar ponto alto sobre ponto alto, olha. Olha como ficou bacana aqui, ó. Apareceu bem o nosso coração. Ele vai aparecer melhor, pessoal, quando nós trabalharmos duas carreiras depois dessas daqui, sozinha, só de pontos quadradinhos, certo? De espacinho. Aí ele fica mais bonitinho. Agora vou trabalhar ponto alto sobre ponto alto e uma corrente de separação aqui, ó. Agora pode adiantar aqui um pouquinho. Ó, uma corrente. Daí ficou aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis espacinhos. Nesse próximo espaço aqui, ó, vou fazer então quatro pontos altos. E aqui, ó, no quarto ponto, um baixíssimo, uma corrente, ponto alto sobre o ponto alto, uma corrente sobre o espaço seguinte, outro ponto alto. Vamos fazer quatro pontos altos aqui, então. Fecho. Uma corrente sobre o ponto alto, um ponto alto. Uma corrente, ponto alto sobre o ponto alto seguinte, uma corrente. E aqui, ó, ponto alto sobre o ponto alto, uma corrente, ponto alto sobre o ponto alto. Deixa eu puxar aqui para ficar mais fácil a visualização. Uma corrente. Nesse espaço e nesse daqui, nós trabalharemos então o ponto pipoca.
sobre o ponto alto, trabalho um ponto alto, uma corrente no espaço, quatro pontos altos. Uma corrente, ponto alto sobre o ponto alto. Uma corrente, ponto alto sobre o ponto alto. Uma corrente, ponto alto sobre o ponto alto. E vou trabalhar desta forma aqui, ó. Olha como ficou aqui, ó, parte do meio. Fica desta forma, como nós fizemos deste lado aqui, ó. Fica igualzinho. Agora é só você dar a volta aqui trabalhando ponto alto sobre ponto alto, uma corrente de separação. A parte oval sempre no último ponto aqui tem aumento, ó. Nesses aqui. Você vai trabalhar aqui os pontos altos e fazer aqui as diminuições aqui nesses dois a pipoquinha, nos dois aqui a pipoquinha e você vai trabalhar toda a volta nessa próxima carreira. Fica muito difícil para mostrar tudo aqui ó, para vocês. Vai dar a volta, fazer a parte oval e finalizar aqui, ó, na terceira corrente com um ponto baixíssimo. Aí eu venho na próxima carreira junto com vocês. Fechei com ponto baixíssimo, pessoal, e agora nós vamos trabalhar apenas quadradinhos. Aqui já terminou a parte do coração, já terminou. Vamos trabalhar quadradinhos. Então, faço aqui, ó, quatro correntes para dar a altura de um ponto alto e uma corrente para virar. E vou fazer uma corrente e um ponto alto. Uma corrente e um ponto alto. Nós vamos trabalhar desta forma aqui, ó, por toda a volta, até mesmo ali onde tem a parte do coração. Essas partes retas aqui, nós vamos trabalhar dessa forma. Forma, perdão. A parte oval, nós vamos trabalhar igual nós fizemos, sempre com os aumentos. Então, aqui, quando nós vamos chegando aqui, ó, próximo onde tinha os pontos pipoca, você vai direto sobre o ponto alto e trabalha um ponto alto, uma corrente sobre o ponto alto. Vamos trabalhar um ponto alto, uma corrente, um ponto alto. Nós vamos trabalhar desta forma aqui, ó. Nós vamos trabalhar esta carreira e mais uma carreira. Depois vamos ir trabalhando somente com pontos altos, mas fechando daí todas as voltas. Então, duas voltas, nós vamos formar esses quadradinhos de espaço, ó. Então, nós vamos trabalhar ponto alto sobre ponto alto, ó. Agora acabou a pipoquinha. Nós vamos trabalhar, como falei para vocês, por duas carreiras. É essa carreira que nós estamos indo e mais uma de quadradinhos. Depois vamos trabalhar todas em ponto alto, ó. A carreira, a volta toda em ponto alto. Essa carreira aqui, somente quando você chega na parte oval, você tem que trabalhar a parte oval da mesma forma, com os aumentos necessitados ali. Aqui somente ponto alto sobre o ponto alto. E eu vou dar a volta toda no meu trabalho. Depois que eu trabalhei as duas carreiras aqui, ó, de quadradinho, pessoal, eu trabalhei uma carreira inteira de pontos altos. Sem nenhum aumento aqui na parte oval, ó. Você só faz nos quadradinhos de espaço aqui, você faz outro ponto alto. Onde tinha os aumentos, nós não trabalharíamos os aumentos, ó. É todinha em ponto alto. Então, terminou essa gradinha aqui. Agora, você pausa o nosso vídeo. Depois de você ter terminado essas duas carreiras que faltava aqui, ó, de espacinho, que é de quadradinho. Uma inteira em pontos altos, certo? É só você trabalhar pontos altos a volta toda que nós vamos fazer a parte do bico agora. Vamos iniciar, então, aqui sobre o ponto alto. Depois que você terminou toda a carreira em pontos altos, você vai fazer um Vzinho aqui. Então, para fazer o V, eu subo três pontos altos. Aqui, ó. Três correntes para virar, ficando então com seis. No mesmo ponto de base, trabalho outro ponto alto, ficando então desta forma aqui. Faço duas correntes, vou pular esse próximo, o próximo e o outro. Três pontos altos a gente vai pular. E vamos para o quarto ponto alto. Vamos trabalhar um ponto alto. Segundo ponto alto, sempre um ponto alto, ponto baixo, perdão. Um ponto em cima do ponto alto. Temos quatro, cinco,
6 e 7 pontos, pontos baixos. Nós vamos até completar 8 pontos baixos. Ó, um aqui, mais um. Ficando então com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pontos baixos. Agora subo novamente, ó. Duas correntes, dou uma laçada, pulo um, dois, três. Lá no quarto ponto, vou fazer outro ponto alto. Se o seu ponto tiver muito apertado, você faz três correntes. Presta bem atenção nessa parte, você faz três correntes de separação aqui, ó. Três correntes aqui do V, para formar o V e um ponto alto. Ó, esta parte reta vai ficar desta forma aqui, então. Uma, duas correntes. Como eu falei, se tiver apertado, você coloca três. Pula três pontos altos, vai no quarto e faz um ponto baixo. Trabalha pontos baixos até completar 9 pontos baixos. Um ponto baixo para cada ponto alto aqui de base. 5, 6, 7, 8, 9 pontos baixos. Fez 9 pontos baixos, vai fazer duas correntes de separação, vai pular 3 pontos altos de base, vai no quarto e vai trabalhar um ponto alto. Vai fazer 3 correntes, laçar no mesmo ponto outro ponto alto, formando o ponto V. Duas correntes de separação, pulo um, dois, três, no quarto, um ponto baixo, e vai fazer desta forma aqui. Olha aqui, pessoal, que eu fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Já tô finalizando o meu trabalho, já fiz isso por toda a volta, da mesma forma que ensinei. Só que aqui, ele tá sobrando um, dois, três, quatro. O que que eu faço? Então, eu teria que sobrar só três aqui, certo? Você volta um ponto. Pega a laçadinha desse daqui, solta bem o fio, não deixa apertado. Vai para o próximo ponto e puxa tudo junto, ó, os pontos baixos tudo junto, ó. Agora você vai fazer as duas correntes, vai na terceira corrente do ponto alto e vai fazer um ponto baixíssimo. Se você não quiser fazer isso, você pode continuar aqui fazendo e faz 10 pontos baixos aqui. Não tem problema, só que você vai, quando você estiver finalizando, você faz aí dois juntos, igual eu fiz aqui, tá? Não tem problema algum. Agora, nós vamos colocar nossa agulha dentro aqui desse Vzinho. Vou fazer um ponto baixo, deixa eu puxar o fio um pouquinho. Vai fazer um ponto baixo e nós vamos trabalhar aqui dentro agora. Vamos fazer seis pontos altos, então, fiz um baixo, mais duas correntes para subir. Novamente, outro ponto alto até completar um total de 6 pontos altos. 4, 5 e 6, 6 pontos altos. Aqui vai sobrar um aqui, vamos colocar 7 pontos altos aqui para ficar mais bonitinho. Para ficar bem fechadinho, ó. 7 pontos altos aqui. Feito isso, nós vamos fazer uma, duas correntes, vamos pular o primeiro ponto baixo, vamos aqui para o segundo, vamos fazer outro ponto baixo. Nós tínhamos aqui embaixo 9, como nós vamos diminuir dois, um de cada lado, nós vamos ficar agora com 7 pontos baixos. Então, vamos fazer até completar 7 pontos baixos. 5, 6, 7 pontos baixos. Pessoal, se por acaso aqui o seu não ficar dessa forma, que você adapta, certo? Se falta ponto ou diminui ponto, você adapta. Se tiver faltando para você, em vez de você fazer três, você faz dois em alguns lugares, não tem problema. Você precisa adaptar a peça daí. Então, ficamos com 7 pontos baixos. Ó, o último não faço, assim como não fiz o primeiro. Então, nós vamos colocar duas correntes laçada lá dentro do Vzinho, fazer 7 pontos altos. Um, dois,
três. Deixa eu puxar aqui a laçadinha, não veio junto. Três, quatro. Ih, tá enroscando lá. Quatro, cinco, seis e sete. Ó, sete pontos altos, agora duas correntes, e agora vamos fazer sete pontos baixos. Pula o primeiro, vai para o segundo. Terceiro. E vamos fazer assim até completar sete pontos baixos. Cinco, seis e sete. Sete pontos baixos. Agora já fica mais difícil para mostrar aqui, ó, para vocês. Então vocês vão fazendo duas correntes, laça dentro do V é sete pontos altos, certo? E em volta aqui onde tem os pontos baixos, agora vai ficar com sete pontos baixos. Então, eu vou concluir a minha peça por toda a volta. Aí eu venho na próxima carreira com vocês. É só vocês trabalharem desta mesma forma. Pausa o vídeo agora e faz da mesma forma que nós estávamos trabalhando. Vamos trabalhar por toda a volta aqui. Então, é sete pontos altos, duas correntes de separação. Pulo primeiro e agora faço um ponto baixo, vai fazendo até completar sete, um ponto baixo sobre ponto baixo. E depois, novamente, você vai trabalhar o ponto V. Ó, seis e sete. Então, o último não faz, faz duas correntes, laçada, vai direto pro ponto V. Agora, eu vou concluir aqui essa parte e vocês continuem aí. Fechar com um ponto baixíssimo aqui no ponto alto, desta forma aqui, certo? Agora, nós vamos subir um ponto alto, que é três correntes, e uma correntinha para virar. Laço, vou para o próximo ponto alto e vou trabalhar um ponto alto. Só que agora, nós vamos trabalhar, pessoal, pegando a laçadinha detrás do fio, ó. Então, nós vamos fazer um ponto alto aqui atrás, ó. Uma corrente e ponto alto pegando só a laçada de trás, ó. Uma corrente e um ponto alto pegando a laçadinha de trás. Até nós completarmos os sete pontos altos novamente, ó. Só que agora trabalhando a laçadinha de trás, ó. Desta forma. Uma corrente e um ponto alto. Desta forma. Aqui nós vamos continuar com duas correntes de separação, ó, porque ele fica certinho, porque aqui a gente tá sempre aumentando, ó. Então, não há necessidade de aumentar aqui, mas se o seu ponto tiver muito apertado, você trabalha dessa forma. Agora, vamos ficar com cinco pontos baixos, diminuindo um de cada lado, ficando então com cinco pontos baixos. Duas correntes. Laçada, pego aqui, ó, a laçadinha do ponto alto de trás, faço um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, uma corrente de separação. Nós vamos trabalhar por toda a volta dessa forma aqui. Ele vai continuar os sete pontos altos. A única diferença é uma corrente de separação entre eles para abrir os pontos e a laçada de trás que nós estávamos pegando. E fizemos o ponto dentro do V. Agora é ponto alto, pegando a laçada de trás. Agora duas correntes. Aqui os pontos altos não. Ele vai permanecer aqui para dentro, ó. Tá? Ele não vai pegar a laçadinha de trás. Então fica com cinco pontos baixos. Aliás, os pontos baixos nós pegamos por dentro do ponto, para que ele fique firme, porque é um tapete grande. Duas correntes e já pega o primeiro ponto alto, laçadinha de trás. É um tapete grande, ele precisa de firmeza. Então, vamos agora você pausa o vídeo e vamos dar a volta toda no nosso trabalho. Agora aqui, pessoal, em continuação aqui, depois que você terminar essa carreira, você fecha com um ponto baixíssimo. E nesse primeiro ponto alto aqui, nós vamos trabalhar um ponto alto. Olha, aqui está as carreiras dos cinco pontos baixos
E aqui os sete pontos altos separados por uma corrente. Então, nós laçamos, vamos no mesmo ponto de base aqui, e vamos fazer mais um ponto alto, mas segurar, porque nós vamos trabalhar com meio ponto alto. E mais meio ponto alto. Puxa as três cordinhas, faz três correntes. Vem aqui no próximo ponto, pegando pela laçada de trás. O primeiro nós fazemos assim, porque nós temos que subir o primeiro ponto alto. Então, aqui pegando a laçadinha de trás, vamos trabalhar três meio ponto alto, meio ponto alto. Meio ponto alto. Meio ponto alto. Puxa as três cordinhas junto, ó. Três correntes no próximo meio ponto alto, três meio ponto alto, segundo meio ponto alto e terceiro meio ponto alto. Puxa todo junto. Duas correntes, vamos fazer aí três correntes de separação, não duas, três. E vamos continuar fazendo dessa forma aqui, pegando sempre por trás, ó. Três. Meio ponto alto, ó. Não aperta seu fio, tá? Para você fazer, fica bem soltinho, ó. Três meio ponto alto, depois puxa tudo junto, três correntes de separação. E vamos trabalhar desta forma aqui, ó. Trabalhei, ó, o sete desta forma aqui, os sete pontos altos, vamos trabalhamos então em pontos altos, os três juntos, mas fazendo meio ponto alto. Três meio ponto alto, depois puxa tudo junto. Fica três pontos altos pego de uma só vez, ó. É dessa forma. Agora vamos fazer uma, duas correntes. Pula o primeiro ponto, no segundo, um ponto baixo. No segundo, terceiro ponto, um ponto baixo. E no quarto, outro ponto baixo. Ficando então com três pontos baixos agora. Duas correntes de separação, laço, pegando a laçadinha de trás, ó, detrás do fio, faço então três meio ponto alto, três, e puxo todo junto novamente, ó, escapou três, e desta forma eu vou trabalhando agora, sempre três correntes de separação, deixa eu tirar esse nozinho que formou aqui. E nós vamos trabalhar um, dois, três. Laço, venho aqui dentro, vou pegar a cordinha lá atrás, três meio ponto alto e segura, ó. Só você passar, solta duas cordinhas e segura. Depois puxa tudo junto, faz três correntes, passa aqui por trás, ó. E faz três meio ponto alto. Fez assim, ficou as quatro cordinhas, puxa todo junto, não apertando o fio, pra ficar mais bonitinho o ponto, ó. Três meio ponto alto. Quando você estiver trabalhando, você vai ver que facilidade que é fazer esse ponto aqui depois que a gente aprende, ó. Então, eu vou trabalhando desta forma aqui, por toda a base do meu trabalho. É bem fácil. Fica bem bonito o bico, fica bem acabado. Três meio ponto alto. E puxa tudo junto as cordinhas, novamente, vai fazer por sete pontos altos, desta forma aqui. Para que os pontos se abram um pouco mais. E faço aqui duas correntes de separação. Olha como fica, fica bem bacana, ó. Parece uma pipoca, mas não é, são pontos altos junto. Então, fica com seis bloquinhos, com sete bloquinhos de pontos altos junto. Aqui tem duas correntes, pulo o primeiro, no segundo, um ponto baixo, no próximo, outro ponto baixo, e no próximo, outro baixo. Que era cinco pontos baixos, ficou três agora. Duas correntes, laço, vou lá por trás do ponto novamente. Agora eu vou fazer dessa forma por toda a base.
Aqui, ó, pessoal, nós vamos fechar aqui, ó, onde tem os pontos altos junto, passa a agulha aqui entre os pontos, fecha com um ponto baixíssimo. Aqui dentro, vamos fazer um ponto baixíssimo dentro do espaço, subir mais duas correntes e mais uma para dar altura de um ponto alto. No mesmo espaço, mais um ponto alto, duas correntes de separação e outro ponto alto, mais outro, ficando então com um leque de dois pontos altos separado por duas correntes. Laça no espaço seguinte da mesma forma. Dois pontos altos, duas correntes de separação e dois pontos altos. Vamos trabalhar essa parte desta forma aqui, onde se encontra esses espacinhos de três correntes, formando um ponto leque de dois pontos altos, duas correntes de separação e dois pontos altos. Vamos trabalhar toda a volta. Feito a parte do leque, ó, ficou desta forma. Agora nós fazemos duas correntes aqui e vamos aqui ficar só com um. Agora era três, vai ficar só com um ponto baixo aqui. Duas correntes, laço, vou lá dentro do espaço aqui onde tem os pontos altos junto, dentro do espaço de uma corrente, de três correntes, perdão. E faço dois pontos altos, duas correntes de separação. E dois pontos altos. Agora você pausa o vídeo, pessoal, e continua fazendo por toda a volta desta mesma forma que nós já trabalhamos aqui, ó. Nos espaços, vamos trabalhar ponto leque. Eu vou dar a volta toda no meu trabalho também, aí eu venho mostrando para vocês. Vai ficando desta forma. Então, agora vai ficar só com um aqui, nesse meinho aqui, nas diminuições. Aqui, ó, pessoal, depois que você trabalhar toda essa carreira aqui com o ponto leque, você fecha com um ponto baixíssimo no primeiro ponto e nós vamos caminhar por cima do ponto até chegar aqui no meio. Desta forma aqui, ó, chegando aqui nesse ponto, vamos fazer um ponto baixo. Uma, duas, três correntes. Vamos trabalhar o ponto picô aqui, ó. Pega as duas laçadas. Vou fazer um ponto aqui, ó, baixíssimo. Puxar e prender aqui o primeiro no mesmo ponto. O primeiro você prende no mesmo ponto e o último também ponto. Prende com um ponto baixíssimo. Agora aqui nós vamos fazer mais três correntes. Fazer o ponto picô e no próximo espaço entre o ponto leque e outro, bem no meio aqui, nós vamos fazer um ponto baixo, três correntes novamente. E agora não vou prender junto, vou prender no próximo espaço aqui do ponto leque. Vou fazer três correntes, formar o ponto picô, vindo aqui no espacinho entre o leque e outro, ó, bem aqui. Vou fazer um ponto baixo, três correntes, novamente, ponto baixo aqui no próximo leque. Liguei aqui para ficar mais fácil para vocês verem, ó. No espaço seguinte, um ponto baixo, três correntes, forma o ponto picô. No próximo leque também vamos fazer três correntes no próximo um picô, próximo espaço, e eu vou adiantar um pouquinho. Agora aqui, ó, pessoal, nesse último aqui você vai fazer o ponto picô, um ponto baixo aqui no próximo leque, que é o último leque, certo? Vamos fazer três correntes. O picô aqui, e nesse último leque, você vai fazer no mesmo espaço de base um ponto baixo, como eu falei para vocês, no primeiro e no último, você faz no mesmo ponto de base. Agora, uma corrente de separação, vou lá dentro do próximo espaço do leque, vou fazer um ponto baixo e vou iniciar novamente, ó, três correntes.
No mesmo espaço, um ponto baixo. Aqui vamos fazer novamente três correntes, formar o ponto picô e um ponto baixo no espaço aqui. Agora é só você dar a volta toda no seu trabalho, que eu venho mostrando, finalizando junto com vocês. Cheguei no último ponto, então você faça uma corrente de separação que é que separa um bloco de outro, certo? Você vem aqui, ó, no pezinho do ponto onde você iniciou, e você vai fazer aqui um ponto baixíssimo, desta forma aqui. Nós vamos fazer um ponto baixíssimo e um ponto baixo. Aqui já cortei o meu fio e agora é só arrematar. Agora, pessoal, já passei aqui na agulha, depois que eu fiz um ponto baixo, e nós vamos arrematar. Para arrematar, nós trabalharemos aqui pela parte de trás, tá? Então, você vai passar entre os pontos aqui e vai passar para trás essa sobra de fio. Ó, desta forma aqui, eu vou passando entre os pontos, ó. E você vai fazendo da mesma forma, que fica mais bonito o seu trabalho, o acabamento. Como é um tapete grande, ele precisa estar bem acabado aqui, principalmente aí, pessoal, para não ter perigo aí de soltar seus pontos. Então, eu vou passar aqui entre os pontos, depois eu vou dar um nozinho, ó. Aqui já tá bom, ó. Eu vou passar aqui, ó, e vou dividir, ó, trama para cada lado. Como é um fio 10, vai ficar 5 tramas para cada lado. Aqui você deixa certinho, que dá certinho a contagem de pontos aqui. Então, nós vamos passar aqui, ó, metade para um lado e a metade vai ficar para o outro lado. Daí fica mais fácil para fazer aqui o nosso nozinho, ó. Vamos trabalhar aqui, ó, o segundo nó e o terceiro nó. Então, você passa também, pessoal, essa parte aqui desse fio aqui entre novamente por dentro dos pontos. Se você tiver cinco fios, como é o meu aqui, ó, já tá curto, você passa aqui a agulha, a primeira agulha. Aí, você já passa aqui, ó, o fiozinho aqui e passa entre os pontos, olha. Fica mais fácil para você fazer assim. Se você for passar as duas partes, você não tem problema. Você volta aqui, passa na agulha novamente, ó, desta forma, e passa novamente para o outro lado. Não tem problema algum. Volta e passa, ó. Puxa bem, e já você já pode fazer aqui, ó, o arremate com a tesoura. Fica bem acabado o seu trabalho e valoriza o seu trabalho quando tem um bom acabamento. Olha, pessoal, eu coloquei ele em cima da cama para vocês terem uma noção aí do tamanho que ele ficou, ó. Ele ficou bem grande e eu vou deixar a foto para vocês verem melhor. Olha, eu vou vir aqui novamente para vocês verem, ó, os detalhes do nosso trabalho. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não deixa aí de curtir e compartilhar nas suas redes sociais. E até a próxima videoaula, pessoal!